Fala, galerinha da internet! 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 Fala, galera da internet! Fala, galera da internet! Fala, galera da internet! Meio sumido, eu andei desaparecido, mas é porque eu estava com muito, muito trabalho até as tantas. Então, galera, sejam todos muito bem-vindos aí. Vamos hoje para uma jogatina. Aliás, vamos para jogatina não, né? Vamos começar uma coisa diferente aí. Caso, né? Terminamos a revista anterior, né? Deixa eu só abrir aqui uma coisa. Bicicleta? Bicicleta. Farol. Farol. Motocicla. Motocicla. E é isso. Pronto, já estamos no ar. A mocinha já vai falar com a gente. Bigalgamis 1978. Oula. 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 Tá cada vez pior, mano. Tá cada vez falando mais mal. Parece que ensinaram ela tudo errado, mas tudo bem. Bom, vocês estão vendo aí a matéria da revista agora, né? Mas não era pra estar nessa matéria. Ficou na página dessa revista, porque começamos uma nova revista. Vamos terminar a outra. A outra estávamos em Heavy Wars. Luke Jimmy Carver e Sonic e Sega Chess e Crazy Company. Vocês chegaram a ver lá o Factor Panic, né? Factor Panic é o nome alternativo, né? Que às vezes no Japão tinha um nome e nos Estados Unidos tinha outro jogo, né? Ele recebia outro nome. E chegamos ao final aí dessa grande e suntuosa revista videogame número 13 aí. Já prevendo aí a realidade virtual com capacetes gigantescos aí. Nada diferente do que é hoje, né? Só que o visual é mais realista do que tudo. Na época era assim. Se você olhar aqui a foto. Opa. Virou? Não virou! Que lindo! Pera aí. Ai, agora. Deixa eu voltar. Tava nessa página aqui dos games, né? Que foi a última live que eu fiz. E aí começamos com os capacetes de realidade virtual que pareciam mais um trambolho, né? E controles que tinham acelerômetros em vez de sensores, né? Hoje temos bastante sensores virtuais, distanciamento, de altura, essas coisas. Coisa que na época não era necessário de bases aí, né? Pra gente saber para que lado a gente está se movimentando. Controle é meramente um sistema de tiro, né? Não mudava nada. O que é hoje, que pega movimento, captura tudo, né? Na época o controle somente era um dispositivo para atirar, para apertar. Era bater na porta, abrir a maçaneta. Gosto do movimento para cima e para baixo, para direita e para esquerda. Segurar ele num ponto lá para poder movimentar. Coisas assim. A realidade virtual vem isso. Bom, tá aí, nas revistas Super Videogame número 13 aí, leiam essa matéria, deve ser muito interessante, tá? Eu cheguei a ler, só tô dando um por alto aí, porque eram poucos jogos na época, continuam sendo, né? Aí, heróis do cinema e do videogame. Esse daí já tá mais que batido, né? Outras revistas, tipo Ação Game, Super Game, sempre falou aí disso, né?
Temos aí, ó, Pequena Sereia, Família Adams, Tartaruga Ninja, o Hulk, A Volta do Capitão Gancho, Fantasia do Mickey, né, Tartaruga e tantos outros aí, né, aqui, ó. Fizeram uma pequena brincadeirinha aqui pra você marque qual a revista em qual número, né. É bem isso, né. Os, finalmente, recordes, né, o pessoal mandava os recordes lá, né. Nada muito diferente do que já existe hoje em vários sites aí, né? Você escolhe o seu e você quer disputar pontuação aí com um amiguinho de outra cidade, outros lugares, né? Nesse planeta enorme que a gente vive. São coisas assim. E aí chegamos ao final da revista aí. Tem mais umas para a próxima live. Só pessoal que faz o scanner da revista, né? Bastante coisas aí, né? O pessoal da Retro Avenger, né? Fazem aí. Fizeram aqui um negócio tipo antigo, né? Acho que a Fotótica nem existe mais. Fotótica. Macro existe. Hobby Video. Nossa, cara. Vic Video Game. Nossa. Os caras foram nostalgistas. Acharam os negócios bem antigão mesmo, hein? E é isso. E assim termina a revista Videogame número 13. Bora começar a outra, então. Super Game número 9, abril de 92. Deixa eu ver se é essa última. Não. É a última agora e nós partiremos já para a revista de maio de 92. Vamos ver o que tem hoje aqui. É aquele que tem o chefe. O chefe sempre aparece agora nos eventos hoje em dia, né? O chefe não se esconde mais, né? Então temos aí. Tudo mapeado para você acabar este jogo fantástico. Ou seja, Sonic na página 18. Mas hoje só diquinhas, tá? Hoje é só diquinhas. Tem umas cartas, né? Canto da cobrança e essas coisas assim. E chegamos aí à parte que nos interessa, né? Devil May Cry, Mercs, Outrun, Kabuki, Elviento, 3 Elviento, Duo Speed Fighter. Grande Paulão! Seja bom dia pra você, Paulão. Paulão já tá encerrando o seu dia. E a essa hora? Essa hora porque meu filho hoje tá num sol de rachar. E como ontem eu tava capotado depois de quase 12 horas de serviço. Cheguei em casa. Ah, você tá em casa já. Nossa, que boa sorte pra você. Bom descanso pra você, cara. Divirta-se comigo. Eu vou jogar por pelo menos 2 horinhas aqui hoje. É, no final da live sempre tem aquela parte maravilhosa do Tokusatsu, né? Quem curte aí um Jirai aí. Ainda temos aí mais. Chegamos acho que na metade da série. Tô fazendo agora de manhã pra tentar angariar um público diferente aí. E também porque tá um puta de um calor em São Paulo. E o sol tá batendo de rachar às 6:30 da manhã. Paulo com a cega então, mesmo. Acostumem-se se vocês coisa verem boa. 2 lives, uma noite e uma de dia. Paulo porque é coisa cega. Assim. Aqui tá nublado. Tá nublado aí no sul, ixi. Será que vai subir essa bendita dessa vez? E a outra que falou que vinha, passou pro oceano e foi embora, né? Não deu nem as caras aqui pelo Sudeste. No final do Sudeste. São Paulo e Rio. Massa de ar seco aqui que, pelo amor de Deus, não dá nem pra falar direito. Mas bora jogar. Vamos lá jogar o Devil May Cry. Um pouquinho depois. Paulo com a Segamer. É o Ninho. É o Ninho. Isso, verdade, hein? Verdade, amigo. Devil May Cry. Paulo com a Segamer. Eu fiz de madrugada uma livezinha kkkk. Com certeza eu não vi. Desculpa, amigo. Jogou o quê? Paulo com a Segamer.
jogando Call of Duty Mobile. Ah, top, hein? Call of Duty Mobile. Chique você. É fodástico. É um dos jogos de fliperama que eu mais gosto, cara. Contar a maravilhosa trilha sonora. Tá um louco a cega mesmo. Mas o meu celular é fraco pra isso, ele ficou com o céu preto, kkkkk. É, ele... Você tem um computador mais fraquinho. Tá um louco a cega mesmo. Eu tenho ele aqui em casa e fica mais trava. Tá um louco a cega mesmo. Não foi no celular mesmo, como sempre faço. Stream Elements. Patrocínio, Bigalsoft. https://bigalsoft.sarv.br. Por favor, compartilhe a live em suas redes sociais. Obrigado, amigo. Tá um louco a cega mesmo. Meu celular é um Motorola E7, deu uma esquentada. Stream Elements. Toma cuidado com esse esquentar, mano. Não tá muito não, mano. https://vitmag.magnetar.com.br. Tá um louco a cega mesmo. O Bigal patrocinando o Bigal. Stream Elements. Normal. Ajude a. Você não faz a divulgação em algum lugar, não, você nunca sai do lugar, né? 2./livepix.gg/bigalgames. Tá um louco a cega mesmo. Exatamente. Brosa. Stream Elements. SHB a Thunderscore joga. Stream Elements. Aperto de mãos, confira o canal arroba de Thunderscore, joga dedo indicador apontando para a direita, https://twitch.tv/de sublinhado joga.
Estágio 1. Vamos lá, o password então agora. Paulo Coacegamer faz software para MSX também. Faço mais ou menos, né? Eu tô aprendendo, né? Não sabia do MXX. Trion Elements. Patrocínio, Bigalsoft. https://bigalsoft.esarv.gr. Paulo Coacegamer. Mas tem que ter o caderno para escrever o password. É, pega da revista, né? Ih. Pega o password da revista. É, às vezes facilita a vida por causa disso. O problema é que ele não está entrando no modo password. Resetar o jogo. Estranho. Paulo Coacegamer. Bom, vou lá, Bigal, boa live, vou levar, tirar um cochilo e levar minha filha pra escola. Falou. Falou, meu brother. Até mais. A gente se fala. Tchau, tchau. Bom descanso. O negócio tá entrando direto. Por favor, compartilhe a live em suas redes sociais. Obrigado, amigo Alice. N.A. Isu. E.M. RL dois B Y F W J Visibot 6 viewers, mais 6, despertador 20 metros. Oh, obrigado às pessoas que estão aí na live escondidinhas, mano. Sejam todos sempre bem-vindos. 6 viewers, muito obrigado. Ai, burro. É só um pedacinho. Ah, aqui é o R. Ah, cada um é um password diferente. Os caras escreveram. E parecia que era tudo junto. R.
Nossa, que apelão! O outro traz com a pontuação no máximo. Eu tenho que esperar a verdade passar a abertura. Tô com... Descer ali, ó. Let's go.
B, C. Oito. Passo hoje não está funcionando. Vamos ao próximo jogo. Thank you.
nível 2. Matei, cheguei no fim. Olha, ainda deu pra ver o fim do jogo. What? Mano, a trilha sonora desse jogo é muito boa. Bora ver o próximo então. Próximo jogo, Max. Vá para o modo original do jogo, aperte ABC simultaneamente e mantenha pressionado enquanto aperte Start. Pronto, você conseguirá. Você conseguiu, mas fique esperto, pois seus inimigos também estão muito mais rápidos agora. Merx. Ah, tá. Esse enjoio que caminha. Enjoio no caminho. Mais conhecido como Merx.
frenético, não deu tempo nem de pegar o povo. Credo? Ué, peraí, o desafio era o quê? Super desafio, ah, tá explicado. Nem joguei ele no normal, já tô me lascando aqui. Nossa, que difícil. Nossa, eu fiz o sétimo colocado nesse jogo. Gente, que jogo difícil. Uma de modo arcade agora. Sabe o que que é? Ó, tem toda aberturazinha bonitinha. Original não tem continuidade não, mas tem dó no coração. Tem um pouco de emoção. Porque ainda dá uma vantagemzinha de você pegar o continuezinho no meio da tela. Oi. We'll be right back.
Foi dois continues nessa tela. Três. Boa, game over. Esse foi o Max. Vamos ver o próximo. Outrun, aumente a dificuldade. Já é difícil o jogo normal, imagina. Se você gosta de desafios, liga nesta perna. Aperte o C 10 vezes na tela de opções. Existe um outro nível de dificuldade depois do Pro. Se chama Hyper. O carro acelerará mais rápido. Eu tô achando que é furada isso. Vai no opções. Deixa eu sair. 2, 3, 10. Onde super easy então? Só pra ver o que que é. Não. Então vamos de super easy, vamos ver o que que dá. Get ready.
Checkpoint. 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 The game over. Ah, também porque eu fui pelo caminho errado. Isto é uma trollagem. Falar que existe um nível hiper aqui, mentira.
Se você gosta de desafios, se liga. Aperte o botão C 10 vezes na tela de opções. Existe um outro nível de dificuldade depois do Pro. Se chama Hyper. Tá, vamos pro Kabuki. Nossa, da ponte. Olha lá, Kabuki. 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 Puta, o nome do jogo é diferente. Mystical Fantasy. Mystical Fighter chama o jogo.
Exterminador 309. Fala, Exterminador. Bom dia, Deus. Bom dia, Exterminador. O Exterminador 609. Só no Kabuki. Kabuki. Hey!
Oi, Terminador 609. Mudaste de cenário, Vigão. Eu mudei, sabe por quê? A gente tá fazendo uma... Até vocês vão ver que vai estar super diferente aí pro ano que vem. O Exterminador 609. Aí, treina bola. É aqui que é o bônus. Tá dando umas cortadas. É, eu sei. Que ruimzinho. Atrapalhando. Ai, que bosta. Vou pegar pingos de chuva. Vai cair, bosta. Vem logo, Honda. Pronto, acabei de fazer o que diz na revista. Se eu morrer agora, tá tudo bem. É só pra pegar os pingos de chuva ali. O Exterminador 609. Tranquilão. Puta, tinha que enfrentar o primo dele ainda. 09. Primeira vez que fechei esse jogo foi num aniversário meu. Boas lembranças. Esse aqui é bom, né, mano? Eu lembro que no aniversário de uma minha prima eu joguei Sonic 3, mano. Fiquei admirado com as técnicas que foram usadas em Sonic 3. Acabou.
Próximo da lista é o Elviento, Elviento 3. Para jogar esta maravilha com slow motion, sem alterar sua pause, o jogo no momento direcional para cima, esquerda e direita, baixo. Você não tem problema para passar a fase do jogo, faz pause. Problemas para passar de fase neste jogo, pause, selecione a esquerda, direita, baixo e B. Nossa, eu estava jogando a versão americana do Kabuki, por isso perdeu rapidinho. O Exterminador 609. Pior que era japonesa, hein? Que ser a japa. Não, pior que a japonesa que eu tô jogando. Na japonesa? É que eu não tenho... Ah, é verdade, eu tô jogando americana. É americana, pela DreamWorks. Não, a música que tocou é da americana. É da americana. O Exterminador 609. Mystical Fighter. É, esse é pelo nome, né? É o que eu tava falando. Alguns jogos tem nome diferente, né? E nem o Mercs tem outro nome no Japão. Dani, agora você vai conseguir magia sem pegar nenhum item. Para isso, pause o jogo e use cima, esquerda, direita, baixo e C. Você conseguirá uma magia por vez. Por vez? Vamos tentar, vou tentar. É o Vienta. A das ventas. Strion Elements. Patrocínio. Esquerda, direita, Bigalsoft. Baixo. https://bigalsoft.esarvi.gr. Direita, baixo. Ah, que legal. Cima, esquerda, direita, baixo. Esquerda, esquerda, direita. Ah, aí ficou bom, hein? O Exterminador 609. Bigal, a tela. Deixa eu virar aqui. Vacilo da minha parte. É que eu tava lendo na revista, por isso. Funcionou. Pausa o jogo. Cima, esquerda, direita, baixo, esquerda. Carregou o segundo. Cima, esquerda, direita, baixo, esquerda. Carregou o terceiro. Cima, esquerda, direita, baixo, esquerda. O quarto. Liberar todas as mágias. Direita, baixo. Pronto, tá liberado. Oi. Grupo Magnetar, revista VipMag, https://vipmag.magnetar.com.br. Exterminador 309. Usa o ulti, só usar e sair correndo. Amigos, ajude na meta carinha do para http://livepix.gg/bigalganes.
com um caminhão, né? O Exterminador 609. Ó os vizinhos dos pilão jogando lixo pela janela. Estriam elenês. Por favor, compartilhe a live em suas redes sociais. Obrigado, amigo Alice. Usuário Brother Underscore Player. Oxe, o Brother parou de fazer. O Brother sumiu então, mano. Cagou o canal. Apoio https://data7.org/. Criam elementos. Patrocínio, Vida ao Sol. https://vidaosol.sab.br. Fica muito fácil o jogo, hein? Deixa eu ver uma coisa. É, tá o fim do jogo aqui. É, eu cheguei no final desse jogo já. E tem um detonado, acho que na Ação Games. Obrigado às 5 pessoas que ainda estão na live. Coração, não sei se vocês estão escrevendo, mas tudo bem, obrigado mesmo de coração.
Ou. Já tinha filho. Vamos lá. Viewers, menos 2. Ih, já se foi embora. Agora o exterminador foi embora. Minutos, acho que foi pra escola. 5 segundos. Vamos lá. E o último da nossa lista aí fica por conta do Pit Fighter. Pit Fighter. Quebra dedos. Na tela de apresentação, aperte o botão A. Vá então para a tela de opções e escolha Practice Mode. Aí selecione os lutadores. Uma vez na área, fique em frente ao adversário e aperte A e B ao mesmo tempo e ambos os controles para lutar. Ambos os controles? Tô com um controle só aqui agora. Não vai dar pra fazer isso aí não. Tirando dedos. Esse vai ser difícil de fazer, hein? E esse também, outro, o segundo também tem. Se você é um daqueles jogadores solitários e já gostou, gastou alguns continues, pause o jogo e conecte o conexão bem sucedida. Bem-vindo de volta aí todo mundo aí que se perdeu aí na live. Estamos de volta no ar, vamos ver se voltamos. Outra, né? Prova que sem é a da outra. E o último jogo da noite, Pit Fighter, ainda tem enroscado tudo isso aí. Deixa eu ver se... Ah, estamos no ar de volta então, maravilha. Ficamos aí uns minutinhos fora do ar, mas recomeçamos aí neste momento, né? Voltar a acertar o horário. Só que como infelizmente eu estou sem o segundo controle e eu não vou conseguir fazer o truque. Eu preciso achar o segundo controle. Tá uma bagunça a minha casa, como vocês podem ver. Eu estou remodelando tudo aqui agora, né? Depois de uma boa pintura, uma arrumação, né? Então vai demorar um bocadinho para mim achar o segundo controle, que eu não sei onde eu enfiei. Tá em meio a algumas caixas que eu tô com elas lá no quarto e até eu achar ele vai demorar. Então eu fico devendo aí essa parte do Pit Fighter aí, né? Vamos ver o que tem na próxima. Ah, tem os passwords do Road Rush que vocês viram chegar no final já, né? Então eu vou passar aqui, né? Acho que eu nem coloquei o Road Rush. Ah, coloquei o Road Rush na lista. Então aí, eu vou jogar um pouquinho do Pit Fighter, logo em seguida o Road Rush, né? Já deve estar o final do Road Rush aí, que eu tinha deixado salvo, né? Então vamos tentar aí, vamos. Nossa, dá pra pôr direto no nível 8.
Prático, japonês e inglês. Adicione C. Yeah. Só isso? É muito força bruta, mano. Estupidão. Peraí. Como eu fiz essa artimanha? Eu iniciei o jogo com o segundo player. Eu fiz um bagulho totalmente diferente agora. Esse cara da voadora é o pior, mano.
Cara, eu só tô tomando piaba, mano. Bagulho no nível 8, mano. Lascado. Bom, é isso aí. Vamos ao último dado. E esse foi o final aí do Road Rush. Beijinho. Ele se cumprimentando, ela põe ele na moto e tchau. Ou não? Ai, caralho. Tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Eu cheguei em segundo na última corrida. O quinto nível. E eu não acredito que eu joguei o quinto nível inteiro sem salvar. Puta, tá de brincadeira. Não. É isso mesmo, aquilo lá era o final, gente. Porque na última corrida eu cheguei em segundo. Era o final. Engraçado é ele resetar o quinto nível. Eu achei estranho isso. Bom, gente, é isso aí. E aqui na revista tem os password aí, né? Se vocês quiserem acompanhar, basta pegar lá no dataset. No dataset, no site, né? Tem aqui os password aí pra você ficar com grana fácil. Chegar no penúltimo nível, não, no último. Eles não passaram os passwords do último nível. Tá?
Então, se vocês quiserem, acompanhem a live do Hud Rush lá. Acompanhem a live do Hud Rush, que aí é o último nível, né? E aí já tô dando um spoilerzinho pra próxima live aí, né? Provavelmente vai ocorrer hoje à noite. Hoje à noite eu vou prometer um negócio pra vocês aí, hein? Tem live bacana aí na live, hein? Vamos ter aí a live aí de 12 horas, de 24 horas aí. É meu aniversário. Então, amanhã é meu aniversário. Então, 0 hora hoje. Iniciamos a live e só terminamos às 12 horas do dia seguinte, tá? Lembrando aí, vocês vão ver eu passando. Eu vou fazer vocês acompanharem eu no caminhada no celular. Bolo de parabéns e tudo o resto aí. Pra rolar um feliz aniversário muito bem rolado aí. E jogar bastante, né? Porque data de aniversário é sempre assim, né? E eu tenho um monte de coisa pra fazer, então vocês vão me acompanhando aí. Deixa eu ver se eu coloco a outra câmera aberta aqui pra vocês poderem me ver aqui. E a câmera online, ó. A câmera acompanhando o celular também. Pra vocês estarem vendo tudo que eu vou fazer no dia aí. Tá bom? Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Deixa eu...